Bem-vindo você também. Aí, muito bem. Todo mundo chegou. Não. Opa! Hoje tem Aventrilheiros, Cachoeira da Concórdia. Era pra ser São Gonçalo, hein? Vai, Ney. Bem. Abriu. Aninha. Suelen. Marta. Meu Jorge. Bom. Partindo agora para casa. Gente nova, gente nova. Tá com preguiça? Eu não pode. Um pouquinho. Relaxou muito na cachoeira. Vamos conhecer a galera aqui, ó. Tá ruim ou tá bom? Ótimo. Muito bom. Vamos lá, querido. Aí, grande.
passeando aí na van. O pessoal tudo morto, cansado. E acabou. Agora é só deixar o like, deixar o comentário e curtir nosso canal. Valeu, galera. Até semana que vem. Lucky.